Thank you.
Hoje eu estou aqui recebendo ninguém mais, ninguém menos que Wagner Tiso. Pô, isso é quase um sonho realizado, Wagner. Pô, e tocar essa música contigo, o Choro de Mãe, pelo amor de Deus. Com seu acompanhamento, né, querido? Obrigado pela presença, bom demais ter você aqui. Prazer, pô, prazer enorme. Beleza. Cara, essa música, Choro de Mãe, é uma música que eu lembro, assim, a primeira vez que eu ouvi, eu era um moleque, assim, eu ouvi e não entendi, eu só achei lindo, mas não entendi nada. Quando eu tava começando a tocar, eu falei, pô, mas que é isso, bicho? Não tinha nenhum acorde que eu conhecia, estava ali, né? Mas depois, agora aprendendo ela contigo, eu vi que... Você vê que é simples. é aquele simples que é simples, mas é um simples... É o simples elaborado. Isso é genial, né, cara? É, eu gosto. Isso é genial. E você compôs, você tinha quantos anos, cara? Eu, mais ou menos, 17, 18 anos. Pô, cara. Depois eu toquei com o Milton em 81, né, na Suíça. Aí me deu vontade de levar ela a sério. Aí eu botei uma terceira parte. Ah, porque é o choro. Que nós tocamos, né? É o choro. Terceira parte maior, que é o choro, né? Então, foi... Eu gostei de ter feito a terceira parte, porque então eu ia ficar devendo a ela. A terceira ficou linda, né? Esse... Como é que é? Então, lindo, pô, arrasou. E tem tudo a ver com a música. E o que eu acho mais genial é como é que você voltou para a primeira. Esse eu achei genial. Aquela. É o. Pô, essa foi tacada de. Ficou bonito. De jeito, ficou lindo mesmo. Realmente. Com 19 anos, 17 anos. É, 17 para 19. É até eu fui fazendo, né? Mesmo. Assim, uma parte, depois outra parte. E assim foi. Mas essa coisa do choro precisar de três partes, você acha que precisa mesmo? Porque tem um monte de choro aí que só tem duas, né? É, mas eu acho bonito. É bonito. Fica com uma característica clássica, né? Fica, eu gosto. Eu essa música, se não tivesse aquela terceira parte, eu ia achar que eu tô devendo a ela, entendeu? Eu quero que. Ela tenha um complemento. O complemento é a terceira parte aqui, né? Em tom maior e a volta pro tom menor, né? E você e o Milton são amigos de infância, né? De infância mesmo ou da adolescência? Infância mesmo. Infância, eu conheci o Milton, eu tinha 8 anos no máximo. Nossa, que bacana. A gente conheceu, a gente fez grupos vocais ali na Rua 7 de Setembro, a gente cantava na rádio. Na Rádio Três Pontas, né? Pô, falando em rádio, uma vez eu vi o Milton falar um negócio que eu quero conferir com você se é verdade mesmo. Uma vez eu vi uma entrevista do Milton, não lembro aonde, que alguém perguntou, pô, mas de onde vem essas harmonias e tal? Ele falou, pô, eu e o Wagner, ele falava pra você, que a gente ficava ouvindo rádio lá em Três Pontas, mas pegava muito mal o rádio. E aí ele falou assim, que eu ouvia, vocês imaginavam que era um acorde, começava a tocar a música daquele dia, depois que vocês foram descobrir que não era a harmonia original, vocês já estavam tirando a música e reharmonizando. Não, mas na realidade a gente tentava lembrar. A música, então, tinha Calbê, César de Alencar, aquelas coisas todas. Né? Será que a harmonia é essa mesmo? O Vitor falou, não sei se é, mas estou gostando. a música do Tito Madi, né? Músicas daquele pessoal da antiga. Uhum. E a gente tentava fazer igual a eles, só que não ficava igual a eles, porque a gente não tinha como ouvir todo dia. Naquele tempo não tinha disco. É, porque a rádio primeiro ouvia, só ouvia aqui, depois ouvia lá... Não sei quando. Quando a música voltasse a programação. Ou na semana que vem, né? É. Vamos conferir sábado que vem. É. Aí a gente metido, né? Garota metido, acho que a nossa tá melhor, né? Mas era legal, cara, era legal porque a gente tentava fazer a harmonia que era, que a gente ouvia. A harmonia vinha, aí depois a rádio não tocava mais aquela música a semana toda e ficava eu e Vituca lá, será que é isso? Será que é isso? Será que é isso? Mas acabava ficando bom, do jeito da gente, né? E aí treinamos a fazer um monte de sequência harmônica nossa, né? Que virou uma escola de harmonia no país e no mundo, talvez. Eu acho que influenciou a gente no mundo inteiro, essa harmonia que vocês inventaram, né? Que é a harmonia chamada não, harmonia não, mineira, né? Que a gente chama. Tem uma coisa que é um pouco mineira mesmo. Essa harmonia mineira, eu sinto que tem um misto de alguma coisa sacra com uma coisa erudita e com uma coisa quase sertaneja. Ou seja,
A gente tinha muito aquela vontade de valorizar o acorde perfeito, né? O acorde perfeito, mas com uma ideia mais evoluída, né? Não é aquele acorde perfeito que serve para fazer tipo de duetos e tal. Uhum. A gente fazia uma harmonia perfeita com baixos invertidos, entendeu? É, um pouco vindo do leste europeu que a minha família trouxe, né? E aquilo influenciou bastante a gente misturado com as coisas ali do interior, né? Coisa da fazenda, né? Uhum. Tudo que tinha na fazenda ali, você também é mineiro, você deve conhecer. É. Tudo que tinha na fazenda ali, tinha, pô, umbigada, cateretê, né? Eu tenho uma música, o Vituca toca na sanfoninha de oito baixos, eu gravei no meu primeiro disco, né? Tudo baseado na coisa mais simples possível e mais elaborada possível, né? Então... Esse, engraçado, né? Isso é um ponto que eu acho na música, assim, difícil até de explicar, né? Porque às vezes o cara faz uma música complicada e não acontece nada, né? E às vezes o cara faz uma música simples, mas com uma verdade, com um negócio que é bacana. E você conseguir fazer uma coisa que é sofisticada e ao mesmo tempo passa essa simplicidade, eu acho que isso é genial. E eu acho que foi isso mais ou menos que vocês conseguiram fazer. Fazer uma coisa elaborada, mas que quando você ouve, você fala, pô... É, e a melodia fica ali, né, bailando e tal. Né? Esse grupo que vocês montaram, o Som Imaginário, que era o grupo que acompanhava o Milton. Mas depois começou a ganhar uma... Na realidade não era para ter Som Imaginário, entendeu? Era para ser um conjunto, podia ser Wagner e seu conjunto, não era. Uhum. A gente botou Som Imaginário, era o nome do show. Milton Nascimento, e o Som Imaginário. O Som Imaginário é o som que saía dali. Não quer dizer que o grupo chamava Som Imaginário. Olha só, todo mundo começou a achar que o grupo chamava Som Imaginário. Aí eu falei, pô, tá bom isso, vai ficando. Ficou, o nome do grupo virou isso, né? Voltando também no teu início de carreira, eu sei que o Paulo Moura foi um cara que foi importante para você, né? Um cara que você começou a... Ele meio que te aplicou na coisa da orquestração. Não, o Paulo Moura me tirou das boates. Eu vim para o Rio para fazer baile no Ponto de Música lá do centro, né? Lá do João Caetano. E para mim, fazer baile aqui no Rio, para mim estava bom demais. Já era o ápice. Já era o ápice. Aí eu tocava na boate do Calbi, no Drink, né? E revezava na boate do Valdir Calmon. Um dia eu dando até descansada lá, tava aquele mulato bonito assim, falei, pô, cara elegante. Ele falou, você é o Wagner? Eu falei, sou. Aquele pianista mineiro que chegou aí, eu falei, sou. Eu falei, estão dizendo aí que você faz umas coisas bonitas, diferentes. Falei, pô, mas obrigado pelos elogios e tal. Falou assim, o seguinte. Ainda não tinha caído a ficha que era o Paulo Moura? Não, ele se apresentou. Eu sou o Paulo Moura, eu já era fã, porque ele tinha feito arranjo para Baden, arranjo, né? Paulo Moura. Para mim aquilo era. Ele falou, o nosso pianista, que era Osmar Melito. Nosso pianista, quarteto Edson Machado. Nosso pianista está indo estudar em Nova York, sei lá, nos Estados Unidos. E nós estamos precisando de um pianista. E é bom que seja jovem e com boas ideias, igual você, assim. Você podia ir lá na minha casa amanhã cedo, pra gente passar umas harmonias e tal. Falei, ué, mas claro que eu vou, ué. Aí falou assim, 11 horas eu tô te esperando lá em casa. Falei, tranquilo, mas 7 horas eu já tava... já tava pronto, né? 7 da manhã eu tava lá na porta da casa dele. Aí tal, abriu e tal, fizemos lá. Ele tocou uma música, eu acompanhei, ele não sei o quê, não sei o quê. Eu falei, pô, tá muito bom. Eu falei, eu vou aproveitar aqui, Paulo Moura, né? Olha, eu vou aproveitar aqui, eu estou fazendo esse arranjo aqui, nem lembro mais qual que é, e estou com dificuldade de fazer uma terminação. Ele falou assim, você tem alguma ideia? Eu falei, deixa eu ver, eu falei aqui assim, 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 tá bom? Era o que faltava. Então você vai ser orquestrador. Eu falei, olha isso. Eu tinha o quê? 17, 18 anos por aí, né? Nossa, sim. Eu falei, não, se você está mandando, está valendo. Olha, ano que vem vai ter inauguração do Palco do Canecão. Você vai ter que estudar orquestração, porque você vai fazer os arranjos para a Maísa. Ué? Tá vendo? Que resposta, pô. Eu falei, Paulo, mas eu não tenho condição para isso. Ele falou, você tem sim, você vai ver só.
Aí tá, eu fiz a inauguração do palco do Canecão, Paulo Moura regendo, orquestrações minhas. Com orquestra? Maísa, com orquestra, orquestra de cordas e sopros. Foi culpa do Paulo Moura. Falei, pô, aí, a partir daí eu segui escrevendo. É. Tive, tomei coragem, fiz arranjo para Johnny Alf, Agostinho dos Santos, aí fui embora, né? Aí eu tomei coragem e falei, acho que meu negócio é isso mesmo, ser orquestrador. Nossa, que bacana, hein? É, a partir do Paulo Moura, devo muito a ele. É. Essa praia de música erudita, toca alguma coisa, você tem várias coisas, mas toca alguma coisa sozinho também, porque... Sozinho? É, aquela música, Sete Tempos, tem uma Sete pegada... Tempos, quer dizer, o tipo de harmonia é um pouco erudita, mas ela não chega a ser uma música erudita, né? Porque ela caminha... em direção ao jazz. Uhum. Mas ela é, quer ver? Falei, eu esqueci o óculos, tá vendo? Às vezes erro aqui um pouquinho aqui. Interessante, porque ela realmente começa numa praia erudita, e quando daquela hora que você vai, porque esbaixo com as acordes em quartas e tal, já. É, uma tem coisa, uma progressão e tal, uma chega coisa lá. Que soa mais jazzística, né? Eu queria agradecer muito a sua presença. Eu que agradeço, aqui, cara. Pô. Bom demais. É pena que esses programas de 26 minutos são foda. É curto, né? São curtos, é curto pra gente poder... Tinha muita coisa que a gente tinha que mostrar aqui, mas, pô, fica pra um outro. É, depois a gente faz a segunda versão. É, tá certo. Mas vamos tocar uma música sua pra fechar. Thank you.
Foi-se. É isso aí, bate aqui. Obrigado, arrasou, cara. Até a próxima. É isso aí. Peraí. Não sai do vídeo ainda não. Você gostou? Então não esquece de curtir o vídeo, de se inscrever no nosso canal e deixar um comentário. Quero saber a sua opinião. Abraço. Isso é um mito, né? Diz que o cara gravando, né? Aí aperta lá o talkback, fala com o baterista, era o Eloy. Ô Eloy, toca qualquer coisa aí, só pra gente passar o som. Aí, silêncio do outro lado. Eloy, toca qualquer coisa aí, cara. Qualquer coisa, só pra gente passar o som. Nada. Eloy, você tá me ouvindo? Sim, tô te ouvindo. Estou te ouvindo. Então toca qualquer coisa, cara, só pra gente passar o som. Não emito sons banais. Era uma figura, isso aí.